Oi, gente. Boa tarde. É isso, né? Sem enrolação, ontem a gente jogou um jogo que eu achei muito mais divertido do que eu acharia, que foi o Granblue Fantasy Relink. Foda, gostei bastante. Caso você não tenha visto, a gente tá subindo no YouTube, inclusive, pra deixar destacada as primeiras impressões ali, 2 horas de jogo que a gente fez. Mas não é pra isso que estamos aqui hoje. Hoje é dia de retomar a campanha de Prince of Persia The Lost Crown e chegar mais perto do final, quem sabe? Eu acho que a gente já tá ali na metade final, né? Enfim, deixa eu cumprimentar as pessoas que já estão aqui com a gente. E deixe lá também seu alô, por favor, no chat. GusMDS, boa tarde. Zeros 20, Calvície Gamer, Chaser DK, muito obrigado pela Prime, 54 meses, foda. Hilker 13, Steven Cyber, olá gente, tudo bem? Já tem coisa aqui? Tô puto com a Azul Cargas. Era pra uma encomenda minha ter chegado ontem, até agora nada. O rastreio tá desde ontem falando que saiu pra entrega. Sinto muito, Zeros. Teixeira, The Last of Prince of Persia Players. Acho que não o último, mas com certeza um dos poucos. O que é muito triste, né? Muito triste. Vamos nessa. Sem enrolação. Deixa eu ligar o joguinho. Meu Deus, cara, é foda, né? Você elogia a Yubi por conta de um jogo muito foda que eles fizeram, mas pra você jogar o jogo você tem que usar um client lixo que eles criaram. Puta que pariu, como demora. Olha o tempo, desde a hora que eu falei sem enrolação, e aí fica dando pode fazer mudança no seu... Ai, vai se fuder. Olha isso. Mano, tá de sacanagem. Que isso? E esse Persona 3 amanhã, hein? Vocês estão animados? Eu não sou muito do Persona, né? Então eu não fico muito... muito ligado quando um tá saindo. Então, sei lá. Vai ser no Game Pass, não vai? Vai ter que jogar no Steam Deck. Aí tem que comprar. Não tem jeito. Cara, o jogo não tá ligando. Agora eu não sei se é um problema da... Opa! Foi. Brasil. Vai, Brasil. O som tá bom pra vocês? Tá tudo certo? Puta, o problema é que eu não joguei mais desde a última vez e agora eu tenho que relembrar. Tá bom. Agora eu já sei. Pode aumentar um pouquinho o jogo, Nathan? Bom, eu dei um ganho de ponto alguma coisa. Agora lembrar pra onde eu tenho que ir, o que eu tenho que fazer.
Pulo triplo? Tem pulo triplo? Não fiz pulo triplo. Que isso? Porra foi essa? Que isso? Caralho, eu nem acredito. Puta, e não acabou, né? Dica. O que é? Se viajarem para Nova Zelândia, já dá pra jogar Persona 3. Ah. É mesmo? Dá pra mudar a localidade do Game Pass? Eu nem sabia disso. Que treta. Mano, tá de sacanagem. Nossa, meu amigo, que fasezinha, hein? Sinceramente, hein? Meu Deus, cara, cada um tem um padrão diferente. Puta que pariu. Holy fuck. Tem que esperar algum corno passar aqui.
peraí, eu tô voltando? Não, isso não é volta. Cara, eu sei lá pra onde eu tenho que ir, né? Que fasezinha! Pô, quem inventou essa porra dessa fase? Ô, vai tomar no cu. Cacete. Ah, respondendo o chat, Teixeira, o que achou do evento de ontem da Sony? Não vi. Aliás, vocês querem assistir aqui? Eu não vi nada. Tipo, eu só sei que coisas aconteceram, mas eu não assisti nada. Se vocês quiserem, eu coloco aqui pra tocar e a gente assiste juntos. Teixeira, você só toma dano das lacraias se você bater no corpo ou na cabeça. Se você ficar na parte dos pés... Ah, não. Tá. Bom, beleza. Já cheguei, já passei. Tem muita extinção de linguiça. Tá bom. Meu Deus, cara. Que porra foi essa? Tá difícil, hein? Agora é treto. Boa.
Oh, porra. Puta que pariu, pisando freio. Olha em nossa frente o tamanho do buraco. Vocês estão discutindo, hein? Estão brigando? Parou de brigar, hein? Achando graça isso aí? Esse bicho aí é chato, hein? Mano, vocês foram pra algum lado que eu perdi o início da conversa. Pra mim é só um monte de coisas aleatórias que vocês estão falando. Samurai, arma de fogo. Que porra foi essa? O que aconteceu? Ai, ai. Preferiu escrever ou atuar, mas depois que ela... Ok. Ah, o Rise of the Ronin. Aí tinha arma de fogo. Ah, quero jogar. Quero jogar. Uou! Acabou!
Tinha coisa pior em Sekiro que aqueles filhos da puta com canhão? O ninja da pipa. Ninja da pipa era foda. A primeira vez que essa porra desse ninja da pipa apareceu pra mim, eu tomei um susto, meu irmão. Acho que tá até gravado na live. É, aquele que tava do nada. Não, e a parte pior, Nathan, é que, se eu não me engano, o Heitor tava comigo durante a live, as pessoas no chat avisaram ele que isso ia acontecer, e ele, como sempre, quer a minha ruína. Então ele foi lá e não me avisou. Ele só esperou eu me fuder. Batendo forte, né? Aqui. Ah, se fudeu. Meu Deus! Meu Deus, mano, que parte gigante de mapa, mano. Pelo amor de Deus. Eita, porra. Eu não consigo. Eu sou um gênio. Ai.
Ah, meu Deus! Que isso? A galera tá voltando no passado? Que porra é essa? Vamos brincar de não me matar! Tá bom, tamo indo. Tô gastando mais poção do que eu gostaria. Caralho, eu sou o gênio da plataforma, né? Fala sério! Fala sério! Puta que pariu! Puta, eu queria tanto jogar o Ratchet & Clank, sabia? O Rift Apart. Ainda mais agora que ele saiu pro PC, eu acho que eu prefiro jogar ele no PC. Que isso? Tudo bem aí, galera? É meio Celeste, tem razão, Cor. Lembra um tanto. Não vai dar, né? Meu Deus.
Uou! Alho, Teixeira, ontem teve Shadow Drop em Silent Hill e o jogo tá de graça ainda por cima. É mesmo? Onde tá isso? Mano, assim, na moral, olha o tamanho desse mapa. Eu achei que ia ser só um mapa rapidinho. Pra... PS5. Meu, eu nem tirei meu PS5 da caixa ainda desde que eu me mudei. Vocês acreditam? Já andei por aqui. Puta merda, bicho. Pra onde vou? Eu quero o meu pulo duplo. Eu imagino que deve ser por aqui. I imagine you'd have to be very evil to have such a thing done. I don't talk to them who are going to be evil. Porra. Ah, então tá por baixo. Eu tinha vindo aqui? Acho que não. Susto. Rapaz. Caralho, espera aí. Oh.
Caralho, deu certo. Movimentação de plataforma desse jogo é muito da hora mesmo, Daniel. Sei que é outro estilo, mas eu queria experimentar jogar Hades. Cara, Hades é demais, Yas. Nossa, demais. É muito, muito bom. Tipo, tá aí um jogo... tá certo que vai ser só o beta, provavelmente, esse ano, né? Mas o Hades 2 é um que tá na minha lista lá em cima. Porque puta merda. Peraí, Hades... Nathan falou que Hades não é difícil. Cara, calma lá. Tem partes difíceis. Depende muito. Esqueci o nome, caralho. Tempo marcha. Ele é um... Esqueci o nome. Roguelike. Obrigado. Ele é um roguelike. Então, sei lá. Tem coisas que o bagulho fica tenso. Ele é mais fácil que o Rogue Legacy, concordo. Concordo. Mas também depende dos modificadores que você coloca no Hades, né? Tem uns modificadores que... Cacete. O bagulho fica doido. Cara, sinceramente, esse é um dos inimigos mais difíceis que eu enfrento nesse jogo. Olha isso, eu não consigo desviar de nenhum ataque que ele faz assim. Olha. Caralho, mano. Puta que pariu. Matei e vou fazer isso aqui porque eu não posso ficar sem. Errei? Ah, não é assim que eu abri aqui. Pera aí, eu acho que aquilo abre com a preda. Hi, Sargon. A gente sabe o nome dela agora? Fariba? A gente não sabia o nome dela, né? Lend me your eye of the wanderer. I'll add the information I've gleaned about this area. Eu gosto de jogar com o escudo Hades, né? Com escudo e com... Acho que a espada também jogava bem. Ah, a lança era boa também. Meu Deus, o tamanho desse mapa, velho. Puta que pariu. Nossa. É menor que Hollow Knight, mas... Porra, eu não tava esperando um bagulho desse tamanho, não. Ih, é chefão, hein? Ué.
tem nada pra fazer aqui. Esquisito. Algum item que eu não tenho? É puzzle? Não. Sério? Pô, mas eu nem sei por onde começar esse puzzle. Quero dica, sim. Pode mandar. Ah, não dá pra resolver. Oh, porra. Eu achei que dava pra resolver, eu não sabia. Não, beleza. Tá bom. Tem uma estátua diferente da outra. Tá, depois eu volto pra isso aqui. Sobe? Ah, eu nem tenho isso ainda. Eu nem lembro de ter aberto esse negócio. E lá vamos nós. E lá vamos nós. Rapaz. Meu irmão. Porra, é essa? Como que eu desvio disso? Cara, eu não faço ideia de como eu escapo disso. Isso.
Que isso, irmão? Caralho, que porra foi essa? Ai. Cara, eu não sei como eu me defendo desse golpe. É, eu só tenho uns três golpes de frente dela que eu não faço ideia do que eu tenho que fazer. Que beleza de chefão, hein? Peguei você, filha da puta! Aqui, ó, pra você. De primeira. Eu descobri. Pô, onde eu descobri? Ué, agora a gente vai amigar? To save a are you not? Let me show.
várias constelações. Tá, eu sei onde fica. Sadwes is the closest. The guardian of the snow. Oh. Puta, olha a distância que eu nunca vi. Esse jogo é enorme, meu irmão. Peraí, você não fala mais nada? É só isso? Boa porra. Jogo bonito. Normal. É só isso? I saw Sadwes. Three menes at best. One monk's morgue feather. The end will come. Eternal bliss. Success is expected, little one. Tá bom. Vamos, me dê o pulo duplo. Vamos, me dê. Asas gravitacionais. Aê, porra. Ah, garoto. Nada mais me para, rapaz. Right. Ezdahar showed me a way to save Hassan. Her evil deeds know no bounds, and one of them is Anfuk, a story I don't even want to remember. Huh. Between the two of us, I thought you were the fool. Both can be true. You've helped me a great deal. Call me Alkara. Vou te falar, hein? Se esse velho não for eu no futuro, eu sou a maçaneta. Thank you, Alkara. Hmm.
Nossa, o pulo duplo deste jogo é muito satisfatório, meu irmão. Caralho, que delícia. Tem um je ne sais quoi. Só queria ver se tinha alguma coisa. E aí, galera? Meu Deus. Hora demais. Não tem jeito, o Metroidvania é a pizza dos videogames mesmo. Pois é. Quando bem feito, então, credo, que delícia. Manjo! Manjo demais! Thank you.
puta que pariu. De otário, né? Porra! Ué, mas... não entendi. Tipo... eu desbloqueei... esquisito. I'll keep my eyes closed. Esquisito. O que eu quero abrir? Eu quero vir aqui. É, agora tem um monte de coisa, com certeza. O que não vai faltar agora é lugar pra ir. Vou aproveitar que eu tô por aqui e já fazer estes. Estes que estão. Como que é? Ai, mano, eu sou um cabaço às vezes, sinceramente. Agora subi. Caralho, mano, tem que ter uma exatidão de pulo aqui, que puta que parola. É hoje. Oi. Holy fucking shit. Difícil, mas eu quero chegar ali. Como assim? Vai dar o quê, pô? Como que eu posso fazer isso? Ah.
só pra isso é de fuder, hein? Não queria falar nada não, hein? Caralho! Fabrício Freitas, olá! Hoje vi True Detective antes da live. Tá realmente insano. Demais! Você assistiu os 3 episódios já? Caralho, Celeste, vamos na calma. Porra. Eu vou passar ali. Eu caguei, era o contrário que eu tinha que ter feito. Chupa! Chupa! Funcionou! Puta que parola! Vocês ficam aí duvidando da minha capacidade?
E é boss. E caralho. Yes! Tá bom. Subir mais. Pô, devia ter equipado o meu... um bagulho novo, né? Esqueci. Caralho, achei que não ia dar. Pô, só pra ele. Nossa, eu fico chateadíssimo. Chateadérrimo. E aqui eu não devo conseguir subir. Ah, então é aqui que eu tenho que vir. Caralho, tô longe pra cacete. Tá bom, você ganhou. Te dou essa. Vida. Amuletos. Vamos lá. Um.
agora eu preciso ir... Desce... É, se eu for reto... se eu for reto... Teixeira, tu viu que o pessoal tá puto com Granblue Fantasy Relink porque substituíram as calcinhas das pessoas por shorts? Ai, cara, cara, não precisa nem me contar essas coisas, sabe? Porque, sinceramente, eu tô chegando num ponto de vida que tem coisas que eu percebo que não faz o menor sentido eu saber, sabe? Porque eu não consigo fazer nada a respeito. É só mais um ponto pra eu pensar que, tipo, não tem jeito. A gente nunca vai ser uma raça minimamente evoluída, sabe? Então, pra onde eu tenho que ir aqui, caralho? Porra. Só seguir reto. Quero notícia animadora, Power World ultrapassou a barreira de 19 milhões. Não eram 7? Pulou pra 19 já? Caralho. Bom, isso é o que a gente comentou no último podcast, né? No último, sei lá, em qual podcast a gente comentou. Sobre como, de fato, né, o Prince of Persia, eu nem sabia ainda, mas já tinha uma ideia que ele não ia vender bem. E a gente tá comprovando aí que as pessoas não querem um jogo bom, né? Elas querem meme. A galera quer meme, memes. Sacanagem que eu ia fazer toda essa volta e não ia pegar?
12 milhões na Steam, 7 milhões no Xbox. Cara, os caras conseguiram fazer um jogo que, entre aspas, tá de graça no Game Pass, vender mais na plataforma onde ele não tá de graça. Parabéns, assim, tipo, de verdade. É aquelas coisas... Visão de negócio 20, tá ligado? Agora, sei lá. Exatamente, Daniel. O foda é isso do Power World, sabe? Tirando a parte dos memes, das piadinhas que ele tem e tal, o que não falta é jogo muito melhor, que faz tudo que ele faz muito melhor. Tudo. Tudo que o Power World pensa em fazer... Ô, porra! Por que isso aqui tá fechado? Abre, mano. Sim, tem muito RPG melhor que Pokémon que vende menos do que Pokémon, concordo. A questão é, o Pokémon tem uma IP, né, uma propriedade intelectual muito forte criada e feita ao longo de décadas, né? Então, por mais que ele não seja o melhor RPG, as pessoas se ligam de uma maneira muito forte à marca em si, ao que ele representa e tal. E o jogo, muitas vezes, acaba sendo algo até quase secundário, sabe? Quantas pessoas você não conhece que, sei lá, comprar nos últimos 2-3 pokémons, não gostaram e continuam comprando, sabe? Porque tem uma esperança. Se divertem ainda assim, pode não se divertir tanto com uma mecânica apurada, mas se divertem porque estão revisitando ou reconhecendo uma franquia super antiga dela, sabe? E normal, isso é uma coisa humana, completamente tranquila. O foda do Power World é que ele se sustenta em ar, em nada. Ele se sustenta numa... Mentira, ele se sustenta também numa falta de jogos... Uma falta do Pokémon não estar disponível em outras plataformas, de maneira legal. E ele se sustenta nessa piadinha, sabe? Então, assim... E, de novo, eu repito, e eu tenho certeza, daqui alguns meses... A gente só vai se lembrar de Power World dessa maneira chacota, de absurdo da indústria. Eu não acho que é um jogo... Posso estar enganado, tá? Eu achava... E sendo muito sincero com vocês, eu já achava isso, por exemplo, de Fall Guys. Fall Guys, quando eu joguei a primeira vez, eu falei, mano, que porra é essa? Quem é que vai querer jogar esse jogo? Tá aí até hoje, tá? Um dos maiores sucessos. Posso estar completamente enganado com Power World, mas a minha impressão é essa. Ah, não. Ô, porra. Não. Caralho, daqui. Puta que pariu. Pior que é um exemplo de como está a indústria. Um estúdio cheio de mutreta que faz Power World é um sucesso absurdo, enquanto a Blizzard cancelou um Survival AAA que era bastante promissor e com certeza muito mais bem feito que Power World para agradar executivos. Eu entendo o seu ponto, Druida, e eu concordo com ele. Eu só não usaria a Blizzard como exemplo, tá ligado? Porque o que não falta são casos e mais casos de como a Blizzard trata muito mal seus funcionários, e eu não acho que uma empresa que faz isso merece sucesso também, sacou? Então, assim, a gente pode olhar... Vamos olhar para lugares mais interessantes, do tipo Hades, tá ligado? A Giant Games... Peraí, como é que é o nome? Giant Games, não é? Super Giant. A Super Giant é uma empresa foda demais, trata super bem, pelo menos são os relatos que a gente tem. Trata bem pra caralho os desenvolvedores dela. Beleza que Hades foi um puta sucesso, mas quantos jogos a Super Giant fez até chegar num sucesso como... Tá certo que o... Como é que é o... Enfim, tem aquele primeiro RPG que eles fazem que é super famoso, eu não gosto muito, mas enfim. Mas você vê que é uma empresa muito menor, sabe? E mesmo os sucessos que ela faz não chegam perto do que tá sendo Power Road, sabe? Bastion, obrigado.
Sabe, tipo, ela é uma empresa que merece todos os louros do mundo. E tá aí, tá ligado? Mas, ao mesmo tempo, a gente também sabe que o trabalho bem feito, o trabalho real, honesto, humano, ele não rende dinheiro, cara. É isso. O capitalismo, o sistema do jeito que ele é feito, ele não vai deixar que bons projetos, boas empresas sejam recompensados devidamente por isso, tá ligado? O capitalismo, do jeito que a gente conhece, ele vai sempre recompensar com grana, né? Quem faz merda. Quem faz merda vai se dar bem, tá ligado? É isso. Infelizmente, é isso. São raros, raros e raríssimos os casos onde alguém que faz uma coisa muito legal, da maneira correta, de maneira certa, humana e tal, e o bagulho estoura, sabe? É muito raro. Então é por isso, cada vez mais, eu sinto que a gente, como sociedade e como indivíduo, a gente acaba tendo que fazer escolhas, que e pra mim hoje é uma escolha muito clara. Você quer ganhar dinheiro ou você quer fazer um negócio legal? Eu acho muito difícil hoje em dia e tá piorando. Sei lá, 10 anos atrás isso não era verdade, tanto que o Overloader existe, porque ele nasce em 2014, onde os processos que a gente vê hoje acontecendo de uma maneira super acelerada não estavam tão acelerados. Já existiam, mas não estavam tão acelerados. Então a gente conseguiu fazer o Overloader no momento certo pra gente conseguir fazer com que o site continue existindo 10 anos depois. Eu tenho certeza que se a gente tivesse lançado o Overloader em 2020, ele não teria durado um ano. Isso é um exemplo em micro escala do que a gente tá conversando. Filha da puta, eu esqueci. Waterizete, muito obrigado. Muito obrigado pela Prime aí, valeu demais. Então 100% com a grana do Overloader? Não. Hoje a gente paga Bruno, nosso editor, ele edita o Bilheteria e o Notícias da Nave Mãe. A gente paga a GG. E assim, pra deixar claro, tá? O que a gente paga é tipo um valor de um freela, tá ligado? Eu não acho que a gente paga mal pelo quanto a gente cobra das pessoas, o quanto... Ai, caralho, esqueci. Mas a gente adoraria pagar mais. E aí eu trabalho por fora e o Heitor ele faz uns freelas de vez em quando, mas ele é quem hoje em dia a gente dá o maior salário, sacou? Não, cara. Puta que pariu. Não vejo ninguém de nenhum canal sustentando unicamente com o canal mesmo. Cara. Você tem que ser muito grande, né? Essa é real. Não dá. A gente tem uma sorte gigante porque as nossas campanhas de financiamento coletivo, elas... Elas são saudáveis, mas não são gigantes, tá ligado? E mesmo durante uma crise econômica, como a gente viu Mesmo uma crise econômica durante a pandemia terrível, elas não baixaram de maneira... significante, sabe? Não é um dinheiro incrível, mas a gente não pode... Caralho, que difícil. É muita coisa pra lembrar. Mas a gente, perto de outras pessoas que a gente viu
tomando muito no cu durante a pandemia, a gente se segurou bem, sabe? E de novo, eu acho que isso é muito também, além da gente, sei lá, a gente conseguiu conquistar um público muito fiel, uma galera muito gente boa que total acredita no que a gente faz e por isso continua por aqui. Eu acho que se a gente tivesse feito o Overloader em um outro momento, eu acho que a gente não estaria vivo até hoje não, caralho. Que isso? Ah, mano. Peraí, eu vou parar de falar um pouco só pra passar essa parte aqui pra fora. Mais o que eu tava falando, mas enfim. Caralho, como que eu vou fazer isso aqui? Esse jogo definitivamente não é pra mim. É, pois é, cidadão. Cidadão sem bens. Somos todos, né? Esse jogo é muito parecido com Hollow Knight? Sério, Hugo? Obviamente, ele tem várias coisas próximas, mas eu não tenho a mesma vibe. Caralho. Mano, esse jogo, essa parte tá de sacanagem comigo, né, mano? Eu achei que eu tinha passado. Caralho, não acaba! Puta que parola! Puta que pariu, hein? Caralho! Porra! Que trampo! Que trampo! Pô, e com isso a gente zerou essa área aqui, né? Tipo, tem essas partezinhas aqui, mas foda-se, né?
Se bem que aqui pode ter alguma coisa. Mão suada e nem sei o que tô jogando. Pois é, caralho, treta. Tretas mil. Dois cristais também. Tem coisa que ficou pra trás. Mas o quê? Tipo, isso aqui, né? Ou tem aqui nesses vãozinhos que eu não entrei? Aí vai se fuder. Canto superior esquerdo? Tem. Ah, ali, tá. Quantos cristais estão... Que eu não peguei. Olha, eu vou ali, eu vou aqui e é isso que eu vou fazer. Haja paciência também, cansei dessa área já. E esses inimigos dessa área aqui batem forte pra cacete. Credo. Eu manjo pra cacete, vai tomar no cu. Eu não sei o que eu faço com aquilo ali. Isso é um poder que eu não peguei ainda. Zeros, você que já terminou. O esquisito parece que também. Sim, é um poder que eu não peguei, tá bom então. Então não tem nem o que fazer aqui. Ótimo, ótimo. Bom, eu vou descer ali, aí eu já... Vou tirar foto. Eu não sou completionista. Tá, pra onde eu vou agora? Eu tenho que ir lá pros... Vou aqui. Não vou
consigo completar em Metroidvania. Eu não consigo passar sem completar o mapa todo. Então, eu... Depois de muitos anos, eu aprendi a desencanar só. Tipo, se eu ficar pra platinar cada jogo que eu pego pra jogar, que a gente tem que cobrir, por aí vai, bicho, eu não vou fazer mais nada. Achei que tinha travado o jogo. Ué, não consigo lançar ele. Nem falo de patinar, mas de fazer 100% do mapa mesmo. É, então, eu desencanei. Vocês acham legal essas sessões de plataforma? Porque tem uma parte escalada impossível que curti muito. Eu tô achando muito, muito louco, muito foda. Muito bom mesmo. E lá vamos nós. Caralho, peraí, como que eu vou fazer isso aí? Porra. Deus, velho. Ah. É, eu tô ligado que eu tenho que usar mais coisa. Sabia se ia dar certo isso aqui, viu? Nossa, que treta! O jornalista credenciado Ricardo Regis disse que tem que combar as habilidades, senão tem umas partes que nem passa. Tal qual um relógio quebrado, o jornalista credenciado Ricardo Regis às vezes acerta. Mas não que ele tivesse falado algo super... Bicho, aqui é foda, hein? Caramba.
Caralho. Ei, caralho. Não, perfeito assim. Eu consegui pular por cima do switch. De novo. Que isso? Caralho. Tudo isso pra uma moedinha merda. Nem eu entendi o que eu tinha feito ali. Caiu, caralho! Vocês viram que eu buzinei? Ah!
quase me fudi. Puta que pariu. Tá bom, tá bom, tá bom. Como é que eu faço essa porra? Fui demoísta no lançamento desse jogo. Tu tá jogando pra caralho, meu mano. Pô, obrigado, papito. Como é que é mesmo essa parte? Tem... descendo... eu acho que... e o bagulho não vem junto comigo. Ai, cara. Vai tomar no cu, jogo do caralho. Jogo do inferno! Nossa, meu irmão! Parabenizar o filho da puta do level designer que fez essa porra! Meu Jesus, cara! Que porra chata, mano! Ah, te tomar no cu, meu irmão! Puta, fudeu, porque eu fiz... ai, fiz uma cagada. Bom, foda-se também, né? De novo a cagada. De novo a cagada. Terceira vez. Não, perfeito. Caralho, perfeito. Eu não saio daqui enquanto eu não pegar essa porra dessa moeda, que eu nem quero ela. Mas agora virou uma questão maior. Caguei, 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 fiz merda, caí. Você tá de sacanagem com a minha face? Ah!
te tomar no cu. Tá bom. Vamos lá. Vamos lá. Gênio. Vai te tomar no cu. Vai se fuder, jogo do caralho. Vai tomar no cu. Vai se fuder. Eu tenho que fazer, eu não tô entendendo, cara.
eu preciso recuperar a vida. Que isso? De primeira, vocês viram, hein? Ah, peraí. Ah, não, já fez. Agora vamos ver a outra parte. Que rolê! Outra moeda, vocês estão de sacanagem com a minha face. Porra! Tô fazendo tudo errado. Porra. Ah!
Chupa. Primeira. O esquisito, obrigado aí, mano. Valeu demais. Bom, eu achei que isso ia liberar alguma coisa, mas não é o caso. Valeu, gente. Muito obrigado. Sem o apoio de vocês, nada disso seria possível. Ah, não. Você tá de sacanagem. Bagulho que umas coisas que eu não explorei, que eu não sei porquê. Ai. Olá, qual o chefe mais difícil até agora que você enfrentou? Nenhum. Eu achei... Tá, mentira. Acho que o mais complicadinho, assim, foi essa cobra aí que a gente tá olhando no menu agora, que é a Age alguma coisa. Mas eu acho os chefes desse jogo bem mais de boa do que os inimigos. Os inimigos eu acho mais complexos. Não é sempre, mas geralmente é isso. Só pra isso, filha da puta. Ele é pegando raiva da moeda. É, vai tomar no cu essas moedas, mano. Porra. Se fuder. Ué. Pera aí. Você não tem o Pliquito mais te seguindo? Ô, esquisito. Então, eu vi num vídeo... com uma galera com esse Pliquito. Eu acho que eu nunca tive ele. E eu fiquei meio, what the fuck?
Meu Deus, velho. Nossa. Eu quero estar no meio, é isso? Não teve uns amuletos? Então, não lembro. Pra que serve esse periquito? Essa pergunta. Tá, ah, então peraí, eu vou começar por esse. Já errei tudo. Já errei tudo. Legal ficar preso aqui. Divertido. Vai saber. Ai, filha da puta, era aí. Ai, não, nossa, que complexo esse bagulho, mano. É, nossa, é lá embaixo. Ai, que preguiça de entender isso aqui. Ai, credo. Ah, não. Ah, eu quero que pare. Pare o tempo. Eu quero sair daqui. Eu não quero ficar preso, porra.
So close yet so far away. Não, filha da puta, eu esqueci. Bosta. Meu Deus, acho que agora eu entendi, hein? Será? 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 Sei lá. You're so far away from me. Agora vai, hein? Chupa! E às vezes tem alguma coisa, não é sempre, às vezes eu consigo ligar. De vez em quando, a maior parte do tempo tá desligado, mas às vezes eu fico muito feliz quando ele funciona. Eu vou tentar pelo menos esse aqui, assim. Thank you.
pronto. Deixa eu falar. Que isso, galera? Olha o que eu achei. We took you in and shaped you into an immortal. You turned against... Varum is driving a wedge... In a way, you did put... What do you even... Famine, drought, unrest among satrapies, lost... Queen Tamiris's bloodline is unfit to... The people deserve someone like Varum. Come back to reason... And Elias... Ideia. Mano, tá de saca... Olha isso, mano. Quem foi que fez o projeto desse castelo, dessa porra, dessa montanha? Toma no cu. Olha isso. Que cuzão. Quantas vezes mais a gente vai ter que fazer essa brincadeira aqui, eu e você? Decidi arriscar. Imagina se fosse Corpse Run. Pode crer, Fabrício.
Meu amigo. Super Saiyajin à toa. Seria de bom tom encontrar uma árvore waki waki.
Pro Gamer! Mano, jogo bonito. Ei, deixa. Não. Cara, assim, eu vou ser muito sincero. Eu tava achando que eu ia chegar rápido nessas coisas aqui, tá? Mas não. Esse jogo é realmente enorme. Não, não é uma reclamação, é uma constatação de que esse bagulho. Tem cara de chefão, não tem? Teixeira, levando em conta os RPGs que temos programados para esse ano, acho que tem alguma chance de Relink pintar entre os indicados? Não lembro de nenhum RPG para ser lançado esse ano. É, os Zeros. Os Zeros. Tem o. Falou aí o FF. O Final Fantasy VII Rebirth. Dragon's Dogma 2? Sai esse ano já? Não lembrava disso. Interessante essa fase, né? Que tem que ficar voltando pra ir abrindo, senão eu vou tomar no. Caralho.
tava esperando por isso, mas beleza. Menelaus, lower your bow. Listen to me. Varum killed Hassan. I won't believe anything you say. How can you say that? Varum is betraying Persia. We are warriors so that one day others don't have to be. Varum is the king to end all wars. A king would not kill his subjects. Help me stop him. Varum has an ideal that is bigger than you and me. Que ideia, mano. You're giving me no choice. Holy fuck! Meu Deus, mano!
those battles. No one has pushed me this far! Ô louco! Super Saiyajin, fudeu. Agora o bagulho vai ficar sério, meu irmão. É só eu falar, né? Se não tivesse falado, não. Difícil. Primeira vez que eu chego num boss que... Thank you.
all those battles, no one has pushed me this far. Chutar contra a parede? Como assim chutar contra a parede? Tô tentando chutar ele. Ai. Porra nenhuma. Ah, não, sim, gente. Porra, eu queria pelo menos matar esse boss. Mais uma vez, e se não rolar,
parry nas coisas amarelas? Que coisa amarela? De novo, mano, apelão, cara. Caralho, Zeros, ganhou na quadra da Mega Sena? Porra, quanto isso? R$1.000? Que da hora. Parabéns, mano. Muito bom. Deus, cara. Que isso? Última. Caio. Thank you.
Dá pra dar as pernas nas flechas? Acho que dá. Eu não tinha pensado nisso ainda. De novo, mano. Caralho, maluco chato da porra, velho. Credo. É isso, gente. Chega. Chega. Cansei. 3 horas e 15 de live. Deu o que tinha que dar. Eu preciso... Inclusive, uma coisa que eu preciso fazer é voltar lá no refúgio pra evoluir a arma, evoluir um monte de coisa, né? Mas é só isso. Então, deixa eu fazer aqui o negócio certinho. Depois ver os upgrades, exatamente. Acho que é isso que tá faltando agora. Um pouco de dano, tipo, um pouco mais de dano que eu tô dando agora. Deixa eu trazer vocês de volta. É isso aí, gente. Porra, pô, 3 horinhas. É impressionante. Esse jogo, ele continua
me alegrando e me mostrando o quanto que uma obra muito foda, com aparente muito coração, não que outras não tenham, mas essa fica bem claro, sabe? Muita vontade, dá pra se fazer uma coisa muito legal, mesmo num estúdio que não tá no momento bom, sabe? Ubisoft não tá no momento legal, e ainda assim os caras conseguiram produzir um jogo desse nível. E eu acho que a pior parte de tudo isso, de todo esse discurso, é que mesmo assim não tá fazendo sucesso. Uma pena de verdade. Enfim, espero que vocês tenham gostado. Eu vou ver, talvez amanhã eu faça, talvez, não sei, a gente vai descobrir juntos. Mas até lá, vou deixar vocês com a Manny. Vou deixar vocês com a Manny, mandem um abraço pra ela e tenham uma ótima, um ótimo resto de tarde, né? Que a semana de vocês seja ótima. Beleza? Sejam ótimas. E Zeros, de novo, parabéns aí pela quadra. Da hora, mano. A gente se cuida, hein, gente. Aliás, hoje, GG, 7 horas da noite, 7h30, ela falou que entra pra fazer Alan Wake, hein. Você que tá aí ainda, Alan Wake, 7h30 da noite. Beleza? Beijo, gente.